そうだね。あれ、とんがってるでしょ。ちっちゃい。とんがってる。写真撮っといた方がいいよ。Olha a emoção! Devagar, mais um passinho. Devagar, mais um passinho. Dois. Isso. Que isso? Então, como lembrar em português agora? Ela tá falando. Traduzi uma mensagem dela para vocês. Eu consegui subir com as mensagens dela. Ai, meu Deus. Tô com tontura. Parece que eu vou cair aqui. Porque dá um medo. Ah, que bonitinha. Ainda nasce prantinha. E calos na mão. Eu já coloquei as bolinhas. E ela tenta empurrar o pai e o filho. Olha lá! É do Brasil! Tem que ter, né? Isso daqui, né? É o principal.